lá, dois, três, quatro, bater, vamos! Muito bem, Paculino, vamos serrar fileiras. Está fora de forma. Para de arrastar as penas do rabo. Flap, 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 sempre o mesmo flap. Pro norte na primavera, pro sul no outono. Ano após ano, sempre a mesma coisa. Instinto, será que você não tem instinto? Meu instinto me diz que deve haver uma maneira mais fácil de chegar ao norte. Que tal leste e oeste pra variar, hein? É idiotice, vou lhe dizer pela última vez. Entra em forma ou cai fora. Meu instinto me diz para cair fora. Tchau, otário. Acabou de perder o seu salário de voo, colega. Aterrissagem 3 pontos perfeita. Deve haver uma maneira mais fácil de ir para o norte. Viajar assim é que é inteligente, sem esforço desnecessário. Tá legal, espertinho, não pare. Aí vem outro, talvez eu tenha mais sorte. Vai pra lá, hein? Joelhos flexionados, dobre os cotovelos e grite! Mostra, maneiro! Eu sabia que ia pegar o macete. Sem dúvida, cavalo, você está impressionado com a minha grande perícia. Diga andar quando se pode montar. Lógico, é a resposta ao meu dilema. A primeira coisa é ganhar a confiança do animal. Que gracinha, que bonitinho. Vamos lá, vaqueiro. Hippie, hippie, hippie. Vamos lá, tigre, Silvers, Fúria, Flica, Manto Negro. Você e eu vamos para o norte. Em frente, vaqueiro! Nem refugo de fábrica de cola vai enganar esse desesperado teimoso. Rigo! Silver! Rigo! Muito bem, cavalo. Você vai ter que usar sela. Escuta, pangaré, estou olhando para você olho no olho, no olho do olho. Não se zomba de um pato como eu. Está zombando? Está zombando? Prontinho, isca de mosca. Vai me levar para o norte, goste você ou não. Pode dar nos cascos. Este pangaré vai ver quem manda aqui. Thank you.
Seu Patife covarde, vai ter que acordar muito cedo para enganar o Degas aqui. Amanhã bota o despertador uma hora mais cedo. Agora vamos tentar a velha abordagem arrojada lá, Pato Preto. Sou um otário para fanfarronadas. Agora, companhia mais idiota, acabei indo para o sul. Quando eu chegar no norte, o esquadrão estará voando para o sul de novo. Poxa, que vida!